São Paulo. Anderson, como é que foi para você ter sido convocado há poucos dias da luta para encarar um adversário tão duro quanto o Thiago Marreta na casa dele, diante da torcida do Marreta? How was it for you getting the call last minute to come fight a guy as dangerous as he is here in Brazil? Man, fighting's in my blood, it's in my DNA. So when Manoah fell out, these guys knew who to call. Sabe, lutar tá no meu sangue, tá no DNA, então quando eles precisavam de um lutador, eles sabiam para quem eles tinham que ligar. Boa sorte, Mr. Anders. Good luck, man. Vamos lá, Marretão. Thiago Marreta, senhoras e senhores. Marreta lutando numa categoria diferente da sua, subindo aí para os 93 quilos, encarando um desafio com um atleta que foi trocado em cima da hora para você enfrentar diante da sua torcida. Está se sentindo muito pressionado por uma vitória amanhã? You're fighting in a different weight class. You're fighting at 205 pounds against an athlete who was put a couple days ago against you. Do you feel the pressure? Não, não tem pressão. Estou feliz demais. Tá, meu irmão, a luta principal dentro do meu país. Só quero representar todo mundo, chegar lá, trazer essa vitória pro Brasil, se Deus quiser. There's no pressure at all. I feel great. It's a main event in my country. I want to go out there and put a great fight for everyone.